adentrar aqui rumo de fato à subida da serra. Já tem aqui uma visão, tem o segundo balneário, na verdade, né? Ali embaixo tem até gente tomando banho. 17? Quantos? 1 quilômetro já? 1,34 já? É mesmo. Vamos continuar aqui, a gente passou já da cerca. Eu tava ajeitando aqui algumas coisas, vou tirar o machado também, botar o machado na cintura. E vamos continuar. E fazer a luminária dentro do bambu. São 6 horas e 4 minutos. Deixa eu ligar aqui pra ver se dá pra ter uma ideia. O Milton, Alexandre, e ali atrás tá o Yuri. E é nóis, meu brother. Tá, não. Dá pra ver só os vultos, mano. Dá pra ver só os vultos mesmo. E ó, já finzinho de tarde aqui na Tucunduba. A gente achou que tava seco. Ó, cheinha a piscina. A lapa de cururu aqui. Não sei se vai dar pra dar o zoom. Vai pular pra cá, hein? Esse baitão. Oxe, eu não sou muito chegado aos anfíbios, não, velho. A gente viu uma cobra da cabeça preta aqui, quando eu vi com a Laís. Os cachorros acompanharam a gente, dois. Depois, na hora que eles saíram da trilha, aí começaram a latir muito. E eu lá na frente, Diana. Alexandre aí. Dois Yuri. Dois homens e uma menina. Milton. Show. É nós aqui, ó. E aí. Não sei se vocês vão conseguir ver, deixa eu aumentar aqui o... Acho que é melhor do que dia. E tá estrelado à noite, pô, não tem uma nuvem. Verdade. É, de madrugada. Esquerda ali, vê se tu vê alguma estrela. Não, mas ali já passou por nós, velho. A nuvem não volta. Não sabia dessa não. É, pô. Direção do vento. Direção do vento. Não, só filmando. Chãozinho plano. Ei, macho, essa palmilha tá um espetáculo, viu? Olha, eu vou lhe dizer, vou fazer propaganda forte lá da MK2, porque palmilhazinha, R$51 anti-impacto. Ué, doido, mano, tô nem sentindo. Nessa hora meus pés já estariam doendo. 51. A divisória é ali na frente, Milton. Onde a gente quebra pra cima, pra ir pra casa do português. Não, mas pode ser de lagarto, pô. Pode ser de rabo de lagarto. É, pode ser o rabo de um lagarto. Pode ser de rabo de um lagarto. Eu acho pouco provável. Tá mais com cara de pele de cobra mesmo. E por essas escamazinhas, eu imagino que não seja uma jibóia. Eu tenho Tem cara de pele de... Balaclava. Pele de... jararaca. Talvez. Não dá muito pra identificar. O ambiente aqui é muito molhado, não sei se jararaca. Poderia aparecer por aqui. Hã? Meio difícil ter jararaca. É. Mas pode acontecer, né? Tem jararaca de Mata Atlântica também, então. Ligou? Tá pegando. Dois mapas. A gente, no caso aqui, você consegue pegar como referência essa serra aqui do lado, esse alto do lado, né? Mesmo aqui. Então aqui a gente tá exatamente no declivezinho. Tem dois altos. É, que seria aqui. Então só falta esse trechozinho aqui. Então, eu acho que isso daqui, olhando no mapa, considerando que isso aqui foram 3 quilômetros, 3,5. É, falta um e meio. Não falta nem. É, por aí. Talvez menos do que isso. Lembrando, galera, que só o Wikiloc ele não resolve o problema de quem não conhece a trilha. Né? Então, tem que lembrar isso aí, que é pra galera não fazer besteira e ficar perdido no meio da serra. E aí, nenéns, partiu o castelo, hein? Descansamos aqui 15, 20 minutos. E agora, só vamos.
geladinha. Tá bem bonzinho, né? De sair esse aí. Tá balançando? Ah, não? Bicho. Não, tá afogando. Aí, pronto, joga aí. Cacau, galera. A mulher que gosta de chocolate, de perto da TPM. É esse daqui, ó. Tem jaca ali, ó. Cuidado, sabe que tem uma cola, né, no cor da jaca. Ó, esses dois aqui, Milton, ó. Esses dois aí. É. Bom, galera, depois de pouco mais de 3 horas de trilha, a gente tá chegando agora no castelo. 3 horas e meia, mais ou menos. Umas paradinhas. A gente vai dobrar aí depois da pedra. Vai chegar logo no castelo. Vai ser o nossa base de hoje. A gente tá dentro de uma nuvem, literalmente, tá? Tá tudo nublado. Tá. A gente tá dentro de uma nuvem aqui no castelo. Tá? É difícil vocês visualizarem porque tá muito escuro e a abertura do celular é muito pouca pra conseguir enxergar alguma coisa. A gente tá literalmente quase na rajada. E falta 200 metros pra rajada, mais ou menos. Mas aqui tá tudo nublado. Hã? Não, tô falando de altitude. Bom, galera, chegamos aqui no castelo. E... bom, não sei se vocês vão ter muita noção, né? Mas eu troquei a bateria aqui. Exatamente pra que vocês possam ver alguma coisa. Tô segurando aqui a lanterninha. A Pollux. Da BR Force. E a galera vai tentar procurar água, né? Ver se a gente consegue achar. Olha, teve aranha aqui na minha mão. É 5 km mais ou menos, né? De trilha. Aqui mata bem fechado, tanto que a calça tá bem úmida. Mas a gente chegou. Como estabelecer, a noite tá bem boa assim em termos de temperatura, talvez esfrie mais. Mas é isso, vamos se agilizar por aqui. Eu, Yuri. Cadê? Dá pra ver vocês? Dá pra ver? Yuri, Alexandre, Milton buscando. Acho que dá pra ver. Dá pra ver. Agora deu. Olha aí, galera. Ranzinha. Bonitinho. Olha só. Ah, mano, olha que lindo. Ele veio ver a gente no castelo. Será que ele vai pular na câmera? Ele vai pular pra lá. Do outro lado, macho. Bora. Vem na minha mão. É isso. Pronto, foi isso. Não desmanchou. Não desmanchou?
mas não era pra ele subir, não? É, galera, a briga aqui... É pra gente não ficar ao relento, né? Então, não tá de fazer vergonha, não, viu? Uma redinha armada, lonazinha por cima, menos pra tirar essa friagem. Tem mais neblina. Tá com mais neblina. Yuri tá com a rede dele armada aí. Aqui é a do Alexandre. O Milton vai armar a barraca dele. Não sei, talvez mais pra lá, talvez aqui. Eu nem sei se cabe aqui, mas enfim, a gente vai dar um jeito. Qual levamos? A seleta? Mas pra fazer? Vixe, mas tem uma porrada de escolha. É, também. Galera, muito bom dia. Vocês já viram aí alguns takes da gente preparando tudo pra partir, né, uma rajada. E, bom, a gente conseguiu armar um acampamento, vocês viram, cobertas, redes e também a barraca, né, do Milton. E ainda ontem aconteceu um negócio que podia ter acabado ainda pior, né, que foi eu e o Yuri, a gente armou as redes nos grampos que tem aqui nas paredes, tá? Que não são nem armadores, são uma espécie de enfim, um ilhóis, alguma coisa assim, um grampo de ferro. No entanto, essa casa já é muito antiga, né? O castelo, ele é muito antigo, ele é uma construção muito antiga, que tá aqui exposta às intempéries, né? Então, vocês veem que tem planta, tem erosão aqui, as janelas e tudo mais. Eu já tinha me deitado na rede outras vezes, não tinha acontecido nada. Só que no momento em que eu me deitei, praticamente para descansar, o grampo soltou com um pedaço da parede. Então, por sorte, eu caí com o bumbum no chão, né? Porque se tivesse acontecido, se eu tivesse caído com a lombar, provavelmente eu teria acontecido talvez algo até mais sério. Eu passei a noite muito dolorido, né? Tá horrível pra sentar, pra fazer esse tipo de movimento, pra subir, pra me esticar demais. Tá doendo bastante, mas antes da gente partir daqui eu vou tomar um relaxante muscular, que ontem deu uma segurada na dor, ontem durante a noite. Foi uma noite bem barulhenta, de fato, mas os meninos conseguiram dormir até bem. Bastante frio, vento frio o tempo todo. O saco de dormir segurou bem, então não tenho do que reclamar. Foi realmente porque eu escutei todo tipo de barulho, assim. Então, barata andando no chão, morcego passando em cima da lona e tudo mais. Então, tudo isso chama atenção, mais especificamente no meu caso. Mas é isso, a gente passou uma noite relativamente tranquila. Não teve nenhum problema, não teve chuva, que bom. Porque ontem choveu um horror aqui na região metropolitana. E a gente tem uns 2 km até a rajada, e de lá até o final da trilha tem 3.3 aproximadamente, né? Então 3.300. A gente vai ver como é que vai ser essa progressão, né? E a gente volta daqui a pouco quando a gente vai saindo daqui. A gente ainda tá decidindo se nós vamos tomar café aqui
ou se a gente estica até a rajada e faz um fogo lá para esquentar um café, um lanche e comer alguma coisa. Mas é isso, vamos preparar tudo aqui. Minha mochila na verdade já tá até preparada, vocês viram aí no timelapse. E o Alexandre também tá terminando de arrumar as coisas dele. E é isso, vamos nessa. Travessia é isso aí, pode acontecer problemas, isso é óbvio, aí você tá no meio de um ambiente hostil. Então a natureza está tomando de conta e nem sempre a gente consegue ter certeza de tudo aquilo, se tudo aquilo que a gente vê está estável de alguma forma. Mas é isso aí, fica de olho aí e vamos nessa. Aí galera, o Milton e o Yuri foram ali, deram uma subida para ver se encontravam um olho d'água. Encontraram de fato a água pingando embaixo de uma pedra, eles tinham que ficar deitados no chão, depois a gente coloca o vídeo. Vou dar uma olhada lá no IGTV depois, que vai estar lá. E aí conseguiram bastante água, tá aí o Alexandre tomando direto da água. Se ele não tiver desinteria, tá sussa. Tem árvore ali, no meio das bananeiras, uma árvore de caule reto. E de frente para um bambuzal, tem uma jaqueira ali atrás. Jaqueira, árvore, bambuzal. Só vamos. Foi. Bom galera, estamos aqui seguindo a trilha que vai do castelo até a Pedra da Rajada. E bem diferente da trilha de Maranguape e bem diferente da trilha que a gente já fez em Tucunduma. Lá a gente tem uma estrada aberta, né? Tipo, subindo a serra. Aqui não, aqui a gente tem só essa vegetaçãozinha rasteira e vai seguindo por aqui até e fazendo um zigue-zague. Ela tá bem coberta de vegetação. Inclusive aqui, ó. Aí ela continua ali. Bem coberta de vegetação, que indica que não tem gente passando por aqui, né? Com constância. Brincadeira, lá uma sal. Legal, mano. Só o pé lá embaixo. Fosse pra fora, pô. Sai bem aqui assim, eu acho. Na frente. É não? Tá bem do lado já. A gente sai na bifurcação. Posso ir embora pra rajada? É. Aqui é só um estirãozinho. Tem mais nada dessa loucura aí, não. Quer dizer... Aí não, tem uma passagemzinha apertada entre os galhos ali. Chegamos, galera, na rajada. E aí, foda? Pra vocês terem uma ideia, essa é a primeira refeição completa que a gente vai comer
nessa travessia. Então daí vocês tiram o absurdo que foi a gente se meter nisso aqui. Feijão, já tá ali só esquentando. E aqui alcatra, bife de alcatra, uns bifes. A gente vai comer agora na hora do almoço. Eu tenho que dizer que a gente merece, viu, galera? Porque pensa numa pauleira grande. É isso aí, carnezinha, seleta, feijão e batata palha. Isso. Bom, galera, a gente já tá descendo aqui da Pedra da Rajada. Fizemos o almoço lá em cima, vocês viram aí nas imagens, e a gente vai completar a trilha descendo pro centro de Maranguape, tá? Ali ventilador, a pousada e depois a estrada que leva até o centro de Maranguape. Aquele que passa do lado do bambuzal. Vou tirar o grosso da moto. Não é porque a água está na serra que você não deve purificá-la, tá? Basicamente aqui a gente está utilizando a pastilha do clorim, né? Ó, clorim, deixa eu ver se tem um nome aqui. Tem, só o finalzinho. Clorim, tá? Você vai encontrar em qualquer casa que tenha esses materiais de camping, etc. E basicamente o que é que ela é? Cloro, né? Então ela vai purificar a água depois de 15 minutos ou é meia hora? É? Pronto. Então ele vai servir exatamente com esse intuito, tá? Purificação de água é diferente de filtragem. Então, o mais interessante também é que você faça uma filtragem se você achar que a origem da água é bem suspeita, assim. Beleza? Então, a gente vai usar aqui o clorim. Daqui 15 minutos, a gente pode consumir essa água aqui, né? Assim como no cantil, nas outras garrafas.